Vocês vão conhecer agora o drama de uma mãe que está há 3 anos tentando uma cirurgia para sua filha que tem microcefalia e problemas respiratórios graves. Acompanhe os detalhes na reportagem de Maria Maciel, aqui no Fenômeno. Maria. Camila, de 6 anos, nasceu com microcefalia. Além das limitações físicas, a menina tem problemas respiratórios que exigem cuidados diários. Os cuidados com a Camila é um pouco complicado, porque conforme que ela foi crescendo, a gente descobriu que ela tem adenoide, o caso ficou mais complicado para a gente. Tem dia que ela passa mal, ela vomita sangue, ela respira bem pouco, só respira 10% pelo nariz e ela usa oxigênio em casa. Aí, às vezes a gente sai as carreiras com ela para o hospital, mês passado ela foi entubada por causa da respiração, a saturação dela cai. E ela fica roxa em casa, aí é complicado. A família mora no município de Novo Lino, litoral norte do estado. Larissa conta que há 3 anos corre atrás da cirurgia de adenoide da filha, mas até agora não conseguiu. A gente tem que estar ali chorando, brigando, né, pelo direito que a gente sabe que eles têm. E eu quase que perdi a minha filha mês passado. Eu só peço que, pelo amor de Deus, ajude a minha filha. Eu estou vendo a hora de eu perder minha filha. A situação da Camila é tão grave que os médicos indicaram o home care para que ela receba os cuidados necessários em casa 24 horas. Mas a solicitação não saiu do papel. Falei com o médico sobre a questão da saúde dela, ele me indicou o home care. Só que eu consegui os papéis de entrada, mas até agora também nada. E ela precisa com urgência. Enquanto a família aguarda pela cirurgia da adenoide, algo que poderia contribuir e muito para a qualidade de vida da Camila é uma cama hospitalar, uma cama especial. Mas a família não tem condições de comprar. Além da Camila, a Larissa tem outros 4 filhos pequenos para cuidar. É um pouco complicado, porque o mais cuidado que precisa é ela, né? Cuidado é mais para ela e às vezes ela passa mal, aí a gente fica preocupado pensando nos outros, mas o cuidado tem que ser mais para ela. Ainda bem que os outros entendem, né? Um pouco como é, mas a preocupação mais aqui é ela. O que eu mais espero é ver minha filha bem, porque é muito triste, né? Ver a situação dela e não poder fazer nada. Dói o coração, né? Dói muito. Se dói o nosso, imagino da mãe, que tem vontade de que ela tenha tudo o que ela merece, infelizmente não tem condições e fica dependendo da boa vontade dos nossos governantes, né? Eu estou ao vivo com a Maria Maciel, que está inclusive com um advogado, que vai nos tirar algumas dúvidas sobre essas informações que nós trouxemos agora em relação à Camila, né? Maria, o que a gente quer saber é o seguinte, os caminhos que as famílias precisam traçar, fazer, para garantir assistência, inclusive, aos seus filhos. É um momento, se você ficou lá de perto com a Camila e o desespero da mãe por já ver situações terríveis e quase perder a Camilinha por falta de oxigênio, por falta de ar, por conta da adenoide e outros problemas causados pela microcefalia que ela tem. É com você, boa tarde. Boa tarde, Wilson. A gente fica imaginando, né, enquanto mãe, enquanto pai, né, a gente que vê um filho pequeno, tem uma gripezinha e uma dificuldade de respirar, a gente já fica desesperado. Imagine essa mãe, esse pai, né, que vive isso 24 horas por dia, que dorme sobressaltado, né, a todo momento, acordando, vendo se a filha está bem, se não está. No caso da Camila, né, o que foi? A família já foi atrás, fez o pedido, mas isso não aconteceu. Agora, por quê? Será que ela está percorrendo o caminho errado? Isso a gente vai saber agora com o advogado Juliano Pessoa. Até para explicar, né? O que essas mães têm que fazer? Não basta pedir? Boa tarde. Boa tarde, Maria. Boa tarde, Wilson, no estúdio e a quem nos assiste. Tarde, de fato, Juliano. É extremamente comovente, eu diria, a gente ouvir um relato como esse. Desesperador e um pedido de socorro, né, na realidade, que ela está fazendo. Veja, Maria, ela fez o caminho correto, eu diria inicialmente, que é recorrer às instituições, aos entes federativos para poder pleitear aquele direito que ela tem, né? É importante a gente destacar que é um direito dessa criança ser assistida do ponto de vista de saúde. Isso está lá posto no texto constitucional expressamente. Eu até faria aqui a lembrança de uma frase que se utiliza muito no direito,
que é a gente tratar os iguais igualmente e os desiguais desigualmente na medida da sua desigualdade. Então, veja, uma criança como essa, ela tem necessidades excepcionais. Não há possibilidade do Estado, por exemplo, o município, colocá-la em uma fila tradicional, rotineira, com todos os outros pacientes que muitas vezes necessitam de um mesmo procedimento, mas não têm a mesma necessidade de urgência daquele procedimento. No caso do relato da mãe, está claro, a criança já tem inúmeras outras dificuldades por conta de ser acometida por esta síndrome e, além disso, tem apenas 10% de possibilidade de respirar pelo nariz, com sucessivas crises, como ela narrou. Então, veja, se já faz bastante tempo que ela requereu, que ela pleiteou isso junto à instituição de saúde, que responde pela saúde no município e no estado, é importante que eu diria que ela recorra também ao Poder Judiciário, se for o caso, pedindo uma medida urgente, uma decisão liminar, no sentido de determinar, de compelir, fazendo com que os entes cumpram a sua obrigação, que está lá no texto constitucional, na Lei de Inclusão Brasileira, né, que é o Estatuto da Pessoa com Deficiência no país, que tem todo e total respaldo legal para ser assistido nesse caso. Então é importantíssimo que ela busque ajuda. A gente sabe que é extremamente dolorido, você fica batendo de porta em porta, recebendo inúmeros e sucessivos nãos, mas ela não pode desistir porque tem uma vida em jogo e é super importante que o Estado cumpra o seu dever de assistir corretamente e adequadamente essa criança. A gente falando de algo que é relativamente simples, que seria essa cirurgia da adenoide. E a própria prescrição do home care, o que que é? Existem requisitos? O Estado também pode negar? Olha só, foi importante você fazer essa ressalva porque, veja, muitas vezes os próprios pais, pela própria dificuldade de manejo dessa criança no dia a dia, eles desejam ter essa assistência do home care. Mas é importante que a gente enfatize que isto é uma prescrição da equipe médica. Pelo que ela narrou, a própria equipe médica prescreveu o home care para ela diante da necessidade que ela dispõe. Então, nesse caso, deve sim haver assistência e o Estado deve nutri-lo de todo e qualquer aparato para poder assistir essa criança. A cirurgia em si, Maria, é ainda mais simples, eu diria. Por mais que nós tenhamos aí uma fila, tem muitas crianças que necessitam desse tipo de cirurgia, mas um caso desse é um caso de urgência, ela não pode estar numa fila. A regulação do Estado, ela não pode colocar uma criança como essa numa fila ordinária, vamos dizer assim. Ela tem que ser excepcional, ela tem que ser tratada numa fila prioritária. E é isso que necessita se fazer num caso como esse, que demanda extremamente urgência. E é importante que ela busque também, junto com um profissional médico, Maria, um relatório médico detalhando os riscos que essa criança pode suportar em relação à sua saúde e à sua vida, caso esse tratamento, esse procedimento cirúrgico continue sendo postergado. E ela pode sim recorrer, como eu falei, ao Poder Judiciário, buscando fazer com que o Poder Judiciário obrigue os entes a cumprir com o seu dever, com a sua obrigação. Agora, doutor, só para a gente esclarecer, a mãe, a solicitante, ela tem que esperar essa negativa do ente público para poder judicializar uma ação ou não? Ótimo, veja, só o simples fato da demora, Maria, da postergação do procedimento, é sim suscetível dela buscar ajuda no Poder Judiciário, se for o caso. O que ela não pode, de fato, não se recomenda é que ela vá direto ao Poder Judiciário sem requerer antes administrativamente. Mas no caso dela, já se ultrapassou, eu diria, o tempo mais do que razoável para que a instituição que deve assisti-la dê pelo menos uma resposta. O que ela não pode é ficar desassistida por tanto tempo e tendo sucessivas crises ao ponto de ter que ser entubada no hospital, como ela relatou, podendo inclusive vir a óbito, esse é o fato. Então é importante que ela busque sim ajuda o mais rápido possível, porque ela já percorreu todos os caminhos recomendados. Já pediu administrativamente, foi no município, foi na secretaria. Se não houve qualquer diligência no sentido de fazer com que ela seja assistida, ela pode sim buscar o Poder Judiciário, pedindo que o Poder Judiciário determine que o Estado, urgentemente, assim como o caso requer, assista essa criança o mais rápido possível. Okay, muito obrigada, então, pelas informações e também esclarecimentos importantes que servem não só para o caso da Camila, mas também de outras inúmeras crianças que também necessitam dessa cirurgia. Agora, eu queria fazer até uma pergunta aí ao poder público, né? A mãe da Camila disse que tem medo de perder aqui, de perder a filha, né? Por conta dessas crises sucessivas. Se alguma coisa acontecer com a Camila, quem que vai ser o responsável? Então, fica essa pergunta. Algo que poderia ser resolvido, que é a vida da Camila que está em jogo. Eu volto com você, Wilson.
Perfeito, Maria, é exatamente isso. Agradeço, doutor Juliano Pessoa, pelas informações extraordinariamente explicativas juridicamente, ele que é um dos feras, inclusive, desse setor, inclusive, mas enfim, é como ele disse, não dá mais para discutir. A menina está numa situação complicadíssima, já tem um problema da microcefalia que causa também vários problemas, adenoide que fecha, tem 10% que respira pelo nariz, quer dizer, essa menina tem vira mestre a crises terríveis, agudas, e de que pode ficar fica roxa, leva a mãe em desespero. Gente, por conta de um home care, o que é que vai precisar que a menina morra para que depois vocês falem, ah, nós íamos fazer, íamos, já foi. Camila, você não está só, não. Eu queria até aproveitar, Maria, a gente está no ar, diretora, ela solicitou uma cama uma cama hospitalar. A família é simples, trabalhadora. Quem puder, liga para nós aqui, para o Pajuzap, 3512-0931, 3512-0931. Quem puder fazer a doação para uma cama hospitalar, porque tem muito mais conforto, muito mais tranquilidade para que ela possa ser cuidada pela mamãe e pelo papai, e ela vai dormir até melhor, porque a cama hospitalar, ela consegue levantar a parte daqui do tronco, o que faz com que ela consiga respirar melhor no momento que ela tiver crises. Obrigado, Maria. Agradeço também ao doutor Juliano Pessoa, mais uma vez, pela disponibilidade. Você volta daqui a pouco. E a gente precisa torcer que rapidamente isso aconteça. O que eu fico vendo, às vezes, é que eu aprendi na minha vida, que é o seguinte, determinação judicial, você não discute, você cumpre, né? E a gente vê, muitas vezes, a determinação judicial cobrando, pedindo, e o poder público vai ali levando com a barriga até quando o pior acontece. Está faltando é sensibilidade, respeito com as pessoas, principalmente para a Camila e para outras pessoas que estão nesse momento tão delicado e vulnerável como nós mostramos.